Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Killing spree. Neutralizado.
Mastery. Neutralizado. A equipe vermelha foi destruída. Dominando. Killing spree.
neutralizado. Da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Lendário! Neutralizado. Enfurecido. Thank you.
Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Implacável. Neutralizado. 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 Let's go.
derrotou o dragão. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Enfurecido. Yeah.
Incrível. Double kill para a equipe vermelha. Triple kill para a equipe vermelha. Triple kill para a equipe vermelha.